Guys, eu vou fazer maluquice agora e vou colocar pra gravar aqui, mano. Cupom, um rei, e eu vou depositar uma AK que eu tinha gostado, mas não tinha gostado tanto. Essa AK aqui, ó, Fire Serpent. Vou depositar ela aqui agora no csgo.net. Depositei, foi 500, né? Entrou 785. Por quê? Porque o cupom um rei dá 40% de bônus. Quem deposita usando o cupom um rei, participa do sorteio mensal de 14 facas Tiger Tooth de 37 mil reais no total. Eu vou tentar pegar... hoje. Porra, vamos tentar pegar essa M9 Tiger Tooth naquela estratégia, tá ligado? A gente faz 1%, 1%, 1% e 20%. Se der bom, vai dar muito bom. E essa faca aí é de vocês, tá ligado? Pro sorteio das 14 facas. É uma das que tá faltando. Já peguei a Butterfly, já peguei algumas, acho que já peguei umas 6. Vamos lá, e agora a gente mete 22. 23%. E reza! Parou! Tá lá, porra! É isso, mano! A estratégia dos três tiros. Três tiros. Ontem a gente pegou essa Talon. Anteontem a gente pegou a Butterfly. E hoje a gente tá pegando a M9 Tiger Tooth. Mano, eu depositei a AK de 500. Ela já veio aqui. Recebi 700. Já peguei uma faca de 725. Acho que esse estileto aqui a gente ainda não pegou, então eu vou atrás dela. Mesmo esquema, 1%, falhou. 1% de novo, falhou. 1% de novo, falhou. E agora vai dar bom nos 22%. Toma ali. Mano, se der bom também a gente tá cheatado, hein? Parou! Não parou. Mais uma tentativa. Parou! Não parou. É a regra de 3, velho. A regra de 3 pra profitar, velho. Vamos, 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 vamos. Parou! Agora a gente vai meter ele o all-in, velho. Podia dar bom, né, velho? Por mais que a gente já profitou. Ai, é duro, é duro, é duro, é duro. Quem quiser depositar aqui no csgo.net, sempre se lembre de usar o cupom mais recente do salão. No caso, hoje é o cupom UMREI. Vou seguir aqui pra vocês mais uma das facas Tiger Tooth que eu vou sortear pra vocês. Apenas pra quem depositar usando o cupom UMREI. Agora a gente espera chegar essa faquinha bem linda. Aí, ó, guys, como é que veio a faquinha? Topzera demais, vale R$4.700. R$4.700, e vai ser de um de vocês. Pra participar desse sorteio sensacional, é só entrar no csgo.net e fazer um depósito usando o cupom UMREI. Então é isso, meus lindos. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, véi! Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies.